impossível entrar na vila sem reparar nisto, ou passar a primeira rotunda sem ver isto, ou saciar a sede sem olhar a isto. Se dúvidas houvesse de que Salvaterra de Magos é terra de festa brava, bastaria perguntar. Houve aqui sempre ganadeiros, toureiros, irmão Roberto, bandalheiros, cavaleiros, como o caso da Ana Batista, mas sempre ligadas assim, aos touros. Este concelho ribatejano tem outra particularidade. É a única autarquia do país, Bloco de Esquerda, o partido que tem feito campanha pelo fim de espetáculos com animais e que em Sintra já conseguiu que a Câmara vedasse apoios às touradas. Como se explica então esta contradição? Provavelmente nos concelhos onde houve essas orientações e houve essas propostas, a cultura desse povo, dessa população, será diferente da nossa. A nossa cultura está intrinsecamente ligada ao touro. O Bloco de Esquerda não tem nenhuma diretiva nacional que obrigue os autarcas a nível nacional a cumprirem. As realidades são realidades locais. Além disso, é preciso deixar claro que Salvaterra é uma Câmara, que é uma Câmara, com uma Presidente de Câmara, independente. E, portanto, ela não tem que fazer o discurso que faz. Há 11 anos à frente da autarquia, a caminho das terceiras eleições pelo Bloco, a Presidente sabe que há campanhas que não vingam, nem na teoria, em terras ribatejanas. Ei, tem que ver aqui um 25 de Abril, aqui em Salvaterra. No Clube Taurino da Terra, o Guardião dos Troféus tem 18 anos de forcado, mas muitos mais de aficionado. Uma terra como esta, e não só esta, todas elas, Ribatejo e Alentejo, portanto, que são aficionadas, se são, é uma tradição, deixe nascer. Nós nunca vamos deixar morrer a Festa Brava no Ribatejo e no país, porque acho que é uma cultura que tem que se preservar acima de tudo. Há pessoas que não entendem, outras pessoas que a entendem, e temos que aceitar as opções e as opiniões de todas as pessoas. É difícil encontrar em Salvaterra quem tenha outra opinião. Os animais são os animais e as pessoas são as pessoas. E os touros sempre houve, já do tempo dos nossos avós, e há de continuar a haver. E se ainda assim, um dia, a proibição chegasse a estas paragens? Olha, nem chegava, porque continuava a haver touros. Os senhores iam-se embora. Era mais fácil cair a Câmara de Salvaterra, que logicamente não vai proibir, porque é uma coisa que, então, aqui que tem imensa tradição. Portanto, até me admira como é que é o Bloco de Esquerda, que tem a única Câmara do país em Salvaterra, vai dizer isto. Portanto, a nossa Presidenta, que não é parva, não pode ir apoiar de maneira nenhuma o que o partido dela diz. Todos os touros desta ganadaria são para a Festa Brava, 718 em 50 anos de atividade. Por aqui, só mesmo tempo de chuva pode adiar uma tourada. A bandeirilha do Bloco de Esquerda não crava este concelho, onde as touradas, mais do que bandeira política, são e serão uma marca da terra.